até agora, velho. Sabe que esse vai acelerar? Olha lá. Deu um não. Azar. Também não vai. Eu acho que vai, tá bom. Tá. Vai. Esse aí acho que não tá com cara, não. Qual? Esse Porsche. Eu acho que ele tem medo de bater. Será? Um desse, um amarelo. Bonito, hein? Eu acho que ele tá com a minha cara. É o GT3? Caramba.